Fala pessoal, Arthur passando aqui mais uma vez. Galera, é o seguinte, estou com essa KS aqui e o que acontece? Já mexeram no motor dela aqui umas duas vezes e em outra oficina o rapaz trouxe agora para me mexer porque ela estava com barulho. E aí eu já fiz o serviço, identifiquei folga no rolamento do virabrequim e também na ponta do virabrequim aqui, ó. Olha como é que tava aqui onde vai o rolamento, ó, com desgaste. Isso aqui ficava uma folga horrível. Resumindo, tem que ter atenção quando for fazer um motor, observar. Aqui, se o cara que tivesse montado tivesse um pouco de atenção, ele tinha visto isso aqui. Descuide dele. Outra coisa, ao montar o motor, antes de botar essa engrenagem, você pega aqui na ponta. Eu já montei até o sistema de embreagem lá, ó. Roda ele, ó. Tem que rodar suavemente. Ah, Arthur, mas eu botei rolamentos novos e tal, tem que rodar pesado. Não, tem que rodar levemente, não pode rodar pesado. Você botou os rolamentos novos, lubrificou com óleo, fez a montagem certinha, é para rodar assim, ó, levezinho, beleza? Agora eu vou estar pondo aqui a engrenagem do comando e rodando aqui novamente, você vê como vai ficar maneiro. Por que que eu passo essa informação? Porque você pegou aqui, ele rodou, ó, macio, você não sente nenhum nada travando aqui. Isso aí você já vai ter quase que uma certeza que o motor vai ficar 100%, beleza? Mesmo com o sistema de embreagem lá montado, se tivesse alguma coisa prendendo lá, ou uma engrenagem ali, como supor da campana, tivermos com o dente mordido, ao você rodar aqui, ó, ela vai e prende aqui. Resumindo, quando a motocicleta entrar em funcionamento, isso aí vai dar um barulho, um ruído, entendeu? E você pegando aqui, sentindo a maciez aqui, ó, bem levezinho, ó, você tem certeza que esse motor vai ficar 100%, ó, tá vendo? E o sistema lá de embreagem montado, não tem peso algum, beleza? Vou só pausar o vídeo aqui que eu vou estar instalando agora o comando de válvulas, ó. Isso aqui eu tô trocando, comando de válvula dela também. Aqui é o velho, ó. Essa moto tava com barulho na ponta do virabrequim lá, com folga no rolamento. E esse comando aqui também caiu alguma coisa aqui na engrenagem que terminou amassando. Deixa eu procurar aqui o lugarzinho, ó. Bem aqui assim tá mordido, ó. Deixa eu focar aqui. Ó, tá vendo a ranhura aí, ó? Tá amassado. Tá em dois lugares. E aqui, ó. Deixa eu aqui, posicionar aqui com o dedo, ó. Mais ou menos aqui, ó. Beleza? Então, pessoal, ao montar isso aqui, você tira isso aqui fora e observa se esses dentes aqui não estão amassados, igualmente isso aqui mordido. Beleza? Eu vou estar instalando aqui o comando e vou rodar isso aqui novamente para ver se vai estar 100%. Então, pessoal, voltando aqui, já instalei a engrenagem, ó. Já passei um pouco de óleo aqui, óleo de motor, entendeu? E agora você vai girar, ó, suavemente, e você vai observar se isso aqui não vai pesar, ou então tipo dar uma travadinha depois soltar, entendeu? Ó, você vai rodando, ó. Mas, ó, você vai rodando e vai testando. Por que que eu falo isso também? Outra questão também que acontece. Às vezes você vai botar uma engrenagem dessa nova, ela zero, e você vai, tipo assim, uma marca aí que não é muito boa, vamos dizer assim, e pode estar te causando problema. Porque tem várias marcas aí, se você for montar e não observar isso aqui, ó, ela já vem tipo com um defeito de fábrica. Aí você funciona a moto, ela fica batendo comando do mesmo jeito. Por quê? Porque a engrenagem foi mal usinada. Então, você tem que se atentar também, mesmo a engrenagem sendo nova, não confiar em só pegar e montar. Testa ela direitinho, beleza? Olha que as ranhuras, se não há alguma parte metálica aqui entre elas, entendeu? Na usinagem às vezes também fica. E dá aí para você fazer um serviço para ficar 100%, beleza? Esse aqui eu tenho certeza que vai ficar filé, top da galáxia, não vai bater nada. Então é isso aí, galera. Se você gostou aí da dica, se inscreva aí no canal, beleza? Tô sempre postando aqui as dicas do dia a dia, beleza? E é isso, galera. E agradecer também a galera nova que chegou aí no canal, o pessoal que se inscreveu aí no canal. E é isso aí, tamo junto. Alguma dúvida pode entrar em contato comigo aqui pelo YouTube. Pode deixar a mensagem que eu respondo.
Beleza? Então é isso aí. Valeu.